Bem-vindos ao Rancho do Chapéu. Mais um vídeo diretamente da roça para sua casa. Hoje o serviço é no galpão. Tem que tirar isso aqui daqui. Eu comecei, arranquei essa porta que estava encostada aqui do lado. Ela estava com os batentes dela. E eu já levei os batentes lá para baixo. Já tratei os bichos, já iniciei o serviço aqui. Agora é só instalar esses batentes lá na porta lá. Fechar as paredes, fechar o frontão. E aí a gente já pode levar essa bagunça lá para baixo. Porque porta e janela pode ser feito depois. Mas o importante é ter parede pronta. Para não entrar água, né? Tá chovendo nos últimos dias e pode acontecer de entrar água e molhar as ferramentas lá. Se bem que aqui não tem parede também, né? E a gente tá com as ferramentas ali. Mas enfim, vamos acabar o serviço hoje ali. Parede, frontão, se der tempo. E aí no próximo vídeo a gente já começa a jogar aquelas ferramentas e materiais de construção ali para baixo. Então solta a vinheta e bora pro vídeo de hoje. Bichos já estão aí comendo, castanha já comeu, tá no piquete novo dela. A gente mostrou aí no vídeo passado. Aqui é um batente daquela porta. Levar lá pra baixo. Um eu já coloquei ali no meio, ó. Mas ele não vai ficar ali não, só apoiei. Pra ver se dava altura e deu. Aí... praticamente certo. Tá vendo? Quase que deu a altura certa. Mas agora só ajustar isso. Tem que limpar isso aqui, né? A gente tá com essa pressa de fazer essas coisas porque Natal e Ano Novo vai ter visita aqui em casa, né? Família vem pra cá e a gente tem que liberar aquele espaço lá em cima daquela bagunça. Para a família poder ficar lá, para a gente ter um espaço, porque a gente combinou de todo mundo trazer barraca. A gente não tem espaço para receber todos dentro de casa, e aí para a gente não ficar selecionando um ou outro quem vai ficar dentro de casa, ninguém vai ficar. Todo mundo vai dormir em barraca. E vai ser legal, acho que vai ser um acampamento, uma diversão para todo mundo, né? E aí a gente precisa limpar aquele espaço lá, porque lá onde está aquela bagunça é onde a gente pretende montar as barracas lá, né? E aí eu quero ver se eu faço coloco uma lona e faço um espaço embaixo para se chover, não, as pessoas não terem que entrar em barraca com chuva, não, ou às vezes barraca não sustenta tanta água, dependendo da barraca que a pessoa tiver. E aí a gente quer colocar uma lona e as pessoas vão montar a barraca lá embaixo. Vai ser um acampamento, vai ser um camping, né? Porque a gente não tem casa para receber todo mundo ainda. E eu acho que vai ser bem divertido. A Natália não tá aqui, ela foi pra academia, foi na cidade malhar. E tá, a gente tá cuidando um pouco mais da saúde, né? Fazendo uns exercíciozinhos aí. E a alimentação também tá um pouco mais controlada, a gente não tá comendo tanto açúcar. Na verdade é ela, né? Eu ainda não me adaptei à dieta e ao exercício, mas aos pouquinhos eu vou me acostumando a fazer. Vamos lá começar com esse serviço aí e vamos ver se eu acabo hoje. No começo agora eu vou fazer a medição ali, tem que colocar parafusado aqui um toquinho ali, outro aqui, só vou deixar o vão da porta e colocar os verticais também, né, do lado da porta ali e horizontal, vai ter dois horizontais do lado da porta. Então bora lá. Time lapse e vamos iniciar o serviço. Música.
estrutura pronta. Agora é só pregar as tábuas, a parede, o fechamento. Em seguida, o frontal. Já é 11h30, vou almoçar. Ai, porque isso aí vai dar trabalho à tarde. Pretendo finalizar tudo hoje, eu não sei se vou dar conta. Mas pelo menos as paredes eu tenho que fechar. Tá perfeito, retinho? Não. Mas pro galpão rústico, bruto, tá ótimo. Até porque nos cantos aqui, esses pau roliço ali de eucalipto não estão 100% retos. Eles estão meio... eles são tortos, né? E aí, ó, como ele é tombado pra frente. Aquela madeira dos fundos lá tá reta, mas ele tá tombado pra direita aqui, pra dentro. Então as paredes vão ficar meio empenadas mesmo. Mas tá ótimo. Vou almoçar. Daqui a pouco eu volto aí. Barriga cheia. Vamos voltar pro serviço. Uma hora da tarde já. Demorei para almoçar, dei uma descansadinha. Vamos continuar. Eu vou contar quantas madeiras tem aqui, ó, para ver se vai ser o suficiente. E aí eu vou contar quantas foram instaladas no fundo. Só que na frente vai ter a porta, né? Então tem que descontar isso. Mas aqui tem 2, 4, 6, 8, 10, 11. E aqui 2, 4, 6, 7. Ok, 18 madeiras. Ali tem mais alguns. 19, 20, 21, 22, 23, 24. E lá são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 25 com a da lateral. Beleza. Então aqui a gente vai usar umas 8, eu acho. 8 desse lado, mais umas 8 desse. 16. Vai dar. Sobrar algumas ainda. Vai ser bom sobrar, porque aí eu faço prateleiras. A porta e a janela, como previsto, não vai ter madeira suficiente. A não ser que eu use esses restos ali, né? Esses toquinhos aí. Acho que vai dar pra usar. Vão ser duas portas de 70. Deixa eu ver qual a largura, o comprimento. Aqui ela vai ter, ó, 69,5. Essa é uma pequena. Tem muitas outras maiores. Essa madeira não é muito pesada, não. Ela dá para fazer a porta e a janela. Mas, no caso de ter que comprar, eu vou comprar umas madeiras um pouco mais finas do que essa. Tipo as madeiras do fechamento lá de casa, lá do fechamento do frontão, né? Lá de casa. Lá em cima. Vamos lá, começar o serviço. Vou começar fechando. Vou começar por aqui. Daqui pra lá. Forma o galpãozinho, velho. Agora preciso fazer o frontão. Ali acima da porta vai uma madeirinha. E aí eu começo no frontão. Ficando bom, né? Pra quem é, tá bom. Pra quem fez, tá bom. Aí depois do frontão completo,
É só fazer janela e porta e arrumar essas bagunças aí dentro. Na verdade, eu vou trazer as coisas lá de cima antes de fazer a janela e a porta. Provavelmente a porta e janela vai ficar só pro ano que vem. Que agora tem outras prioridades antes de da janela e da porta, porque eu preciso trazer as coisas que estão lá em cima, né? Tem que organizar isso aqui dentro, tirar essas madeiras, limpar. Tem muita traia aqui. Tem que limpar isso tudo e fazer umas prateleirinhas aqui dentro para trazer as coisas. Aí depois disso, tem porta e janela. Esse acabamentozinho em cima ali, aqui por cima vai vir o frontão, né? Os casqueiros. E aqui é o batente da porta. Opa. Aqui é o batente da porta. Aí não vai dar tempo de eu fazer esse casqueiro hoje, esse frontão, né? Porque já são 4 horas, ó. O sol tá quase atrás da montanha. E aqui 5 horas o sol já tá bem para baixo da montanha, então já começa a escurecer. Tô sem luz aqui ainda, então não dá para começar e parar daqui a 1 hora, porque esse serviço aqui vai levar umas 3, 4 horas de serviço. Não vou nem começar para não ter que parar o serviço e começar outro dia. Eu vou fazer outra coisa. Tá vendo aqui nesse canto aqui? Tem que fazer esse acabamento ali. Então eu vou medir uma tábua, vou cortar e vou colocar ali. Bem empenado, né? A fresta em cima tá pequena, embaixo tá grande. Mas é assim mesmo. Esses pau roliço aí de eucalipto tratado, que é a estrutura dele, é bem irregular, né? Então ele não fica reto. Enfim, vou fazer esse acabamento aqui no canto de cá, até que não ficou tão ruim. Mas aqui vai vir tábua também depois. Não ficou muita fresta não. Só que vai ter que vir aqui. Esse aqui é o eucalipto, né? Aí vai vir uma tábua aqui e outra aqui encontrando. Tem que fazer isso. Lá atrás eu fiz no canto de cá só. Só fiz nesse canto. Ficou a tábua fechada ali, ó. E aqui nesse canto eu tenho que fazer também. Vou colocar também o fechamento aqui. Vou começar lá pelo da frente. Choveu bem nos últimos dias. Esse galão aqui tá cheio, esse tanque slim tá cheio e aquele tá vazio ainda, só encheu um, a chuva que deu aí. E eu vou ter que colocar uma calha aqui embaixo também, porque tá respingando nas tábuas embaixo. Aqui nesse telhadinho aqui tem que vir uma calha. Tá respingando pouco, mas tá. Dá pra ver bem no muro ali, ó. Tô vendo o muro chapiscado de terra? E as tábuas também um pouco. Então aqui vai ter que vir uma calha aqui, não tem jeito. Tem que botar calha. Vou fazer aquele fechamento ali no canto. E aí eu paro o serviço por hoje. Ficando bom, né? Ficando bom. Essas frestas ali do fundo não me incomodam por enquanto. Como eu disse em outro vídeo, se
a gente começar a perceber que está incomodando, que está entrando água ou que está entrando ratinho, camundongo, né? Algum roedor, a gente tem que controlar. Ou coloca uma... como é o nome daquilo? Mata junta, né? Veda junta, mata junta. É uma ripinha que vem aqui assim e fecha a fresta. Essas madeiras também, elas vieram bem, bem tortas. Pode ver que ali em cima a ponta dela encosta, aí ela dá uma fresta e embaixo encosta de novo. Então, é as madeiras brutonas que a gente optou por comprar. Não são planeadas, nada. Acaba dando esse tipo de problema aí. Mas eu acho que a gente não vai ter problema, não. Principalmente com roedor, porque a gente não vai ter ração aberta aqui. A ração vai ficar no galão, né? No tambor. E também tem fresta em cima. Aquelas frestas eu não vou fechar, que é do telhado ali. Vai ser até bom para ventilar um pouco aqui, porque aí tem pouca janela, né? Eu decidi não colocar muita janela, porque a gente quer colocar prateleiras aqui. Vai ter prateleiras ali e prateleiras lá. Ali vão ficar os tambores de... os tambores de ração, né? Dos bichos. E também os materiais da égua, como sela. A gente vai pendurar tudo aí. Todos os materiais da égua naquela parede. Aí nessa daqui vão ter prateleiras guardando materiais. E aqui também, na parte de dentro dessa parede. E dessa aqui, deixa eu mostrar por dentro. Naquela parede, aqui embaixo provavelmente, nessa parede, nessa também. A gente vai fazer algumas prateleiras aqui para poder guardar materiais. Tem muito material de construção lá em cima e muitas ferramentas. Uma parede eu vou deixar para as ferramentas, provavelmente vai ser dos fundos ali. Vou fazer prateleiras com... até tem assim uma estante grande, a gente vai usar ela e fazer outras prateleirinhas aqui para guardar ferramentas, essas coisas aí, materiais de construção também, que tem muita coisa lá, parte elétrica, esses negócios, né? Vai ficar por aqui também. Acho que vai dar espaço para tudo. E em cima eu pretendo colocar madeiras atravessando aqui. Eu só vou ver com relação à resistência desses palanques aqui, desses... essas travessas, porque eu não sei se ela é muito resistente, mas eu acho que é assim, acho que aguenta. Aí eu coloco as madeiras atravessando aqui, eu tenho em cima mais um depósito para colocar materiais também. Eu coloco materiais mais leves, né? Tem bastante espaço, tá ficando bom. Esses batentes de porta aqui eu já tinha, lá em cima numa porta velha que tava lá. Aí a gente usou, tem que limpar, né? Tá bem feinho. Dá uma limpeza depois. Aí a gente pode colocar a porta aqui. Vai ficar bom. Vou fazer aquele fechamentozinho do canto ali. E parar por hoje. Passa aí. Passar embaixo da escada dá azar, será? Não sei se eu tive azar, não. Mas eu já passei por baixo de muita escada. Tem um sabiá aqui, eu acho que é sabiá. Ele não para de cantar, o dia inteiro cantando aqui, bonitinho, né? Dia inteiro cantando, sabiazinho. E os vizinhos também, o dia inteiro na roçadeira, trabalhando na plantação ali, limpando. Tá ótimo, né? Tô satisfeito. Tá ficando bom. Vejo a hora de acabar isso. Trazer aquelas bagunças pra cá. Eu sempre falo isso, né? Todo vídeo eu falo a mesma coisa. Não vejo a hora de acabar. Aquela... sumir com aquelas bagunças lá de cima. Ai, mas é verdade. Tá bem, bem bagunçado, né? Vocês viram aí nos últimos vídeos. Lá em cima como tá, eu mostrei. E a gente precisa... deixar lá em cima um ambiente mais agradável para receber a família também. E também para o nosso conforto, né? Para a gente poder olhar para um local limpo e agradável
sem bagunça. Eu vou terminar o vídeo por aqui, não vou continuar o frontão, né? Deixo pra outro dia, senão vou parar. Vou colocar duas, três peças e já vou ter que parar. Vou lá em cima tomar um banho, tomar um café com a Natália. Ela tá trabalhando lá, aqui em casa. E a gente vai tomar um café e descansar um pouco hoje. E amanhã tem mais serviço. O dia tá quase findando. Tá nublado. Tá até gostoso de trabalhar hoje, assim. Mas vamos parar por aqui. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Deixa o joinha embaixo aí se você gosta desse tipo de conteúdo. E compartilhe também com alguém que vai gostar. Não esqueça de se inscrever e ajudar a gente a alcançar os 100 mil inscritos. Tá perto, tá pertinho. E a gente tá doido pra chegar nos 100 mil, pra conquistar a plaquinha de 100 mil do YouTube. Um abraço a todos vocês, muito obrigado. Até o próximo vídeo. E tchau, obrigado.